da reinauguração das Pernambucanas em Foz do Iguaçu, que é um novo conceito de loja e também virou agora um shopping center. Vamos conversar com Joviana, que é coordenadora do LAR aqui nas Pernambucanas. Joviana, seja bem-vinda mais uma vez aqui na TV com Foz, no programa Society. Vamos falar dessa maravilha, desse novo conceito das Pernambucanas. Tudo bem, Olinda, tudo bem a todos os telespectadores. Bom, a Pernambucanas realmente mudou o conceito. Quem tiver a oportunidade de estar visitando a empresa, a loja, verá que realmente é outra loja. Não é mais a que era antes. Tá? Realmente ela está mais bonita. Nós tínhamos... Ampla, né? Extremamente espaçosa, bonita, climatizada, bem iluminada. Então as pessoas que tiverem a oportunidade de vir até a loja, venham, não vão se arrepender. Preços, promoções, a Pernambucanas vai continuar trabalhando da mesma maneira que era antes, só que mais bonita, mais confortável, entendeu? O espaço mais amplo, então o cliente ele vai se sentir bem mais à vontade aqui na loja. E também o atendimento, qualidade excepcional. Com certeza, Linda. Toda a equipe muito bem preparada, pessoal uniformizado, todo mundo aqui com muita disposição para melhor atender o cliente. 20% de desconto na etiqueta. Isso mesmo, Linda. Reforçando, a Pernambucanas não só reinaugurou, ela realmente decidiu fazer uma promoção histórica. Isso daí é especialmente para a reinauguração, uma promoção histórica. O produto ele já está na promoção e apesar disso ele ainda tem 20% de desconto em toda a seção de vestuário e lar. Então a pessoa ela pode sair bem vestida, deixar a casa arrumada e ter bastante desconto ainda. Joviana, aqui eu sou mais. Você também, cliente. Venha pra cá. Né? Venha pra cá e confira os descontos. Da nossa casa pra sua casa. Jorge Bem, é um prazer falar com você e também com a Gisele Bem, que está aqui nas Pernambucanas, fazendo as suas compras. Desde quando você é cliente das Pernambucanas? Ah, desde que eu era menino, né? Desde que eu me lembro que comprava algumas coisas para mim mesmo, eu comprava nas Pernambucanas. E você sempre gostou dos produtos das Pernambucanas? Sim, sempre gostamos. E hoje a minha esposa decidiu vir aqui ver a nova loja, que aliás está muito bonita, muito essa decoração nova, essa decoração de pedra com madeira, ficou muito bonita. E nós, chegando aqui, encontramos o que nós procurávamos há tempo já, que é roupa de cama no tamanho certo, para a medida certa da nossa cama. Gisele, você está satisfeita com a nova loja, esse novo conceito de Pernambucanas? Estou muito contente, vim prestigiar a loja. Eu gosto sempre de dar uma passadinha aqui para conferir as novidades. Eu sempre gosto muito das roupinhas de criança, acho muito bonito. Eu compro muito roupa de criança para minhas filhas aqui. E a minha filha mais velha também, eu compro lingerie para ela aqui na Pernambucanas. Eu gosto da marca Ardente, eu acho muito bonitas as lingerie da Pernambucanas. E hoje eu vim renovar meu enxoval aqui. Nós fizemos 25 anos de casamento, já estou cantando meu marido aqui para me dar esse jogo aqui, ó. E já estou levando dois jogos de lençol King, né, que é difícil de achar. E estou levando uma colcha também, que eu estou muito contente. Vim só para dar uma olhadinha e estou aproveitando. Já está investindo nas Pernambucanas. Exatamente. Então, encontrou aquilo que você procurava. Encontrei, estou muito contente, vou renovar lá o meu quarto, vou alegrar o meu quarto agora. O que você recomenda, então, para as donas de casa? Olha, eu recomendo, como eu comprei, né, os jogos de cama, que estão muito bonitos, e as roupas de criança, como eu disse, eu gosto muito das roupas de criança da Pernambucanas, acho muito delicada, a minha filha está sempre vestida com as roupinhas da Pernambucanas. Obrigada e sucesso. Obrigada a vocês pela essa nova loja. Também para você, sucesso. E que você retorne sempre aqui neste conceito, nessa nova loja que está maravilhosa, linda, um novo shopping center em Foz do Iguaçu, as Pernambucanas. Tá, muito obrigado. Obrigado pela participação aqui e um bom dia para você também. Brother.
Lair Maria Teixeira Ferreira, cliente das Pernambucanas. Há quanto tempo, dona Lair? Há uns 15 anos. 15 anos. E olha, agora, eu estou amando de paixão esse novo visual. Que coisa mais linda a gente chegar aqui e ser bem atendida. Um monte de meninas maravilhosas. Olha, cada vez mais cliente. Que legal. E agora então, vamos mais, às compras? Mais. Vamos continuar. É. Olha aqui, você pode mais. Aqui eu sou mais, então você também pode mais. Todo legal? Mundo pode mais. Legal, um abraço e sucesso para você. Igualmente para você. Boas compras. Tchau, tchau. Da nossa casa para sua casa, reinauguração das Pernambucanas em Foz do Iguaçu. Vamos falar com Valdênia de Oliveira, que é cliente aqui, que já está até com uma toalha de banho nas mãos. É irresistível, né? Chegar aqui numa loja nova dessa, esse novo conceito, uma loja ampla. O que você está achando do novo visual? Sim, o novo visual está bonito e mais prático, agora está mais amplo. Mais amplo e tudo muito organizado. E as ofertas? As ofertas estão maravilhosas das toalhas de banho. Imbatível, né? Imbatível. Obrigada e boas compras. Obrigada. Pra gente desse novo conceito das Pernambucanas, essa loja ampla, toda renovada para o cliente. O que você achou? Fala pra gente como é que você está se sentindo aqui dentro da loja. Então, pra mim a loja, assim, nossa, tá maravilhosa, tá parecendo um shopping, tá perfeito, as ofertas estão super bacanas. Então, assim, por hoje, no caso foi a inauguração, mas, nossa, tá muito bom mesmo. Já fez as suas comprinhas? Ainda não, acabei de chegar, mas já tô dando uma olhadinha. Então tá bom. Sucesso pra você e boas compras. Obrigada, pra vocês também. Bandeira, coordenador de eletro nas Pernambucanas, da nossa casa para sua casa, não é isso, Aldo? Com certeza, um prazer estar vocês aqui, falando para todos Foz do Iguaçu e região, você que está, qualquer lugar está assistindo a gente, que prazer, você viu que loja linda, né? Sim, maravilhosa, Pernambucanas de cara nova, Pernambucanas aí está aí, olha, para você cliente, você que gosta da Pernambucanas, você que compra... Né? É, como você falou, tem cliente aqui dentro da loja com 15 anos já compra aqui, clientes há 30 anos que compra aqui. Então, Pernambucanos, isso aí é do povo, é de Foz do Iguaçu, é do Brasil. Os outros dias do mês de novembro ainda tem ofertas, né? Com certeza, muito, muito oferta. Pernambucanos, aqui pra frente, de cara nova, tem novembro, tá chegando o Natal, né? Você quer presentear, comprar aí, Pernambucanos, né? Uma loja super completa e sem contar o crediário, o cartão Pernambucanas, né? É super facilitado. Você que está nos assistindo agora, quer fazer o cartão Pernambucanas, quer fazer o seu crediário, RG, CPF, dois telefones de contato, comprovante de residência, né? Que a gente faz o seu cartão, você já aproveita aí essas milhares de ofertas que tem nessa reinauguração da Pernambucanas de Foz do Iguaçu. Aldo, vamos fazer um convite aqui para as pessoas, para que elas possam se sentir bem e confortável aqui na nova casa Pernambucanas? Convido você que está em casa, vem até Pernambucanas, tá? É um convite especial e eu vou falar uma coisa para você. Tá cheio a casa, mas cabe você. Cabe você. Muito obrigada e sucesso, Aldo, e que vocês estejam aí sempre com essas novidades. Vocês estão sempre espalhando essas novidades aí para os clientes e inovando. Obrigado para você e um abraço a todos aí.